Você tem habilitação na categoria D ou E, mas não tem a experiência, a CIA Coordenadas tem oportunidades de emprego para você. Eu me chamo Manuel, sou consultor de vagas de emprego, sejam muito bem-vindos ao nosso canal de oportunidades. A gente vai conferir agora quais são esses requisitos para você estar participando dessas oportunidades na CIA Coordenadas, tá bom? Então vamos lá conferir. Bom pessoal, olha só, você tem habilitação na categoria D ou E, mas não tem a experiência, certo? Não tem problema. Admissão inicial como manobrista, com possibilidade de promoção em 3 meses para motorista profissional. Essa oportunidade é para quem é de Minas Gerais, tá certo, pessoal? Olha só, os benefícios é plano de saúde odontológico, ticket alimentação de R$ 536 e passe livre. Qualquer dúvida que você tiver sobre essa oportunidade, se você estiver no perfil, for de Minas Gerais, você vai fazer o seguinte, ó, você vai estar entrando em contato por e-mail ou pelo WhatsApp, tá bom? O e-mail da empresa é currículo@ciacoordenadas.com.br e o WhatsApp é DDD 31 999582594. Eu peço que vocês entrem em contato o mais rápido possível, pois essas oportunidades são urgentes, tá? Então, todas as informações estão aqui nesse vídeo e também na descrição, tá certo? Um abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima!